as days passes by, and most long for a place that they never find. Bom dia, meus amores! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Se você ainda não é inscrito, eu te convido a se inscrever para estar por dentro das novidades que eu irei postar aqui no canal. Se você quer saber um pouco mais de como decorar a sua casa que é pequena, eu vou começar a decorar um pouquinho em pouquinho. Então eu te convido a se inscrever no meu canal, assistir os vídeos e assinar o sininho. Interage aí embaixo também comigo que eu respondo todo mundo. Então, bora lá? Me acompanhar nesse dia de hoje, que hoje vai ser punk, hein? Minha casa amanheceu assim, ó, louça pra guardar. Tem pouquinha louça que a gente quase não sujou ontem à noite, mas garrafinha pra encher temos. Canil, entre aspas, né? Pra limpar ali. Minhas princesas aqui, já tava querendo sair, eu tenho que dar banho nelas, já tão sujinha. Que aqui tem areia, essa areia aqui, esse barro aqui. E ó, a planta que eu trouxe da mãe, olha que linda. Eu vou trocar de vaso, mas só quando eu tiver dinheiro. Aí eu vou levar vocês pra comprar vaso comigo. E adivinha quem tá aqui? Oi, Isa! Hoje a tia virou mamãe, né, Isa? Virou babá. Virou babá, então. Beleza. Ah, cuidando um pouquinho da Isa. Nem vou cuidar porque ela já é grande, né, Isa? Da mãe dela ir trabalhar. Aí aqui estão as outras menininhas. Eu já molhei elas. Meu quarto tá uma bagunça. Sim, tá uma bagunça. Ó. E eu vou tentar lavar esse banheiro aqui hoje. E recolher roupa. Eu coloquei esses tapetes aqui ontem à noite. Olha, secou. Não, quase. Esse aqui não tá. Esse aqui secou. Esse aqui não. Eu vou abrir aqui enquanto eu faço meu serviço. Ela vai secar. Ah, essa é a vista da frente da minha casa. Que legal, né? Por enquanto. Enquanto fizeram o muro aí. Olha lá as casinhas. Outras casinhas. Então bora trabalhar, né, minha gente?
lavei a louça, guardei também. Hoje o serviço vai ser um pouco mais rápido, gente, porque eu tenho que dar atenção para aquela doninha ali, senão nunca mais ela vem aqui, né? Ó, e aí eu lavei sapatos ontem. Hoje eu vou só esperar secar, deixa eu ver se secou. Já tá sequinho, já. Aí eu vou tirar daqui, só esse aqui que não. Vou tirar daqui e vou limpar aqui também. Agora eu tô guardando os meus sapatos e sapatos do Antônio aqui, tá? Ó, tudo organizadinho. Aí eu fecho, ninguém vê nada. Eu quero pintar ela de outra cor. Aí aqui ficam os sapatos que a gente usa menos, né? Representava Jesus, que agora está no santuário celestial intercedendo por nós pecadores. Aonde que representa? Aonde? Quem que é que representa? Onde que está a setinha? Quem que é que representa a Jesus? Olha aqui para mim. Quem que é que representa? Cadê a setinha? Tá aplicando para quem? Para o sacerdote. Outro. Ó, o animal sem defeito representava Jesus, o Cordeiro de Deus. Cadê? Aqui. Achou. É fácil. É fácil, né? Cadê o animal que era perfeito, que representa Jesus? Isso. E esse é meu almoço de hoje. Um estrogonofezinho, batata palha, arroz e feijão com mandioca. Pronto, a sobrinha já foi pra casa. O que que eu fiz aqui, gente? Eu sempre tô estragando meu cabelo aqui. Já foi pra casa, gente. Ela vai ficar comigo, assim, geralmente, 10, até 10, 11 horas, né? Porque eu tô ajudando minha irmã, né? Ela tá arrumando um serviço agora e tá toda animada. Eu falei, não, deixa ela aqui comigo, a gente se diverte também.
Eu falei pra vocês que eu tinha tanta coisa pra fazer, mas não vai dar, porque eu preciso ir lá na outra casa limpar lá. Então eu ia lavar o banheiro, ia organizar a casa. Eu acho assim que a gente vai estar relaxado mesmo, tranquilão mesmo, depois da semana que vem, sabe? Que aí a gente já vai ter entregado a casa, aí vamos focar mais aqui na limpeza do lar, na rotina normal. Enquanto isso, ralar pra entregar a outra casa lá. A gente conseguiu pintar ontem. Hoje de manhã o Antônio foi lá de novo ver os retoques, né? Fazer os retoques. E agora de tarde eu vou lá sozinha de bicicleta dar uma lavada na casa. E eu acho que vai demorar, porque a casa lá é muito grande. E sem móveis ainda fica bem difícil. Ainda bem que eu deixei lá a minha mangueira. Por isso que eu não lavei as minhas janelas com mangueira, tá? Porque tá lá na outra casa. Cheguei, gente. Vou começar pelo banheiro, porque logo logo aqui fica escuro e aí depois eu não vou conseguir enxergar essa aqui. E esse banheiro continua com o piso assim, gente. Graças a Deus que agora eu tenho um banheiro novo, né? Então vou começar aqui. Eu só não vou deixar filmando pra vocês porque eu tô sem tripé, tá? Mas eu vou atualizando. Já limpei aqui, tá molhado, mas seca, gente. Lá fora também. Depois eu vou mostrar lá fora pra vocês. Aí, agora eu vou limpar aqui o quarto. Eu já joguei sabão. Eu tô jogando sabão neutro mesmo. Tá limpando tudo certinho. Aqui tava mais, assim, sujo, né? Por conta das paredes que gruda gordura. Não tem jeito, né? E aí eu passei a bucha tudo certinho e consegui limpar. Pronto, gente, ó, já lavei aqui a varanda, organizei tudo. Esse entulho aqui, esse aqui não é entulho não, tá? É um quadro que um amigo nosso vai buscar, mas o restante é tudo entulho. E 5h20 vai vir um rapaz aqui pegar e levar no lixão, tá? Aí, aqui dentro tá limpinho, vou até tirar o chinelo. Aqui dentro tá limpinho na medida do possível, vocês sabem que esse chão é encardido, não sai, né? Mas já consegui limpar bastante. Aqui o banheiro também. Lavei até o teto. É tudo limpinho. A cozinha toda limpinha. Já tá molhada ali. E aqui a lavanderia. Nós pintamos a lavanderia também. Eu não mostrei pra vocês, né? Mas nós pintamos pra ficar tudo bonitinho. Aí vocês vão falar assim, mas Jaque, pra que que você vai lavar uma casa que você nem vai usar mais? Gente, eu sou muito assim. Eu pego as coisas do jeito que eu achei. Se eu achei pintada, eu vou pintar. Se eu achei limpa, eu vou limpar. Sabe? Tava limpa, mas quando eu entrei, eu dei mais uma limpada. E é o que a pessoa que vai morar aqui vai fazer, né? Tá limpa. Mas assim, vai saber quando que vai alugar novamente. Vai entrando pó, não adianta. Então, eu deixo tudo organizado assim, pra não ter problema, né? E que a pessoa também se agrade da pessoa que morou aqui. Que somos nós. Agora, gente, eu vou fechar aqui, já vou pra casa. Deixa eu ver a hora. Já são 4 horas, estou aqui desde as 2 horas e já consegui limpar tudo, graças a Deus. Estou indo para casa, tomar um banho e descansar, porque hoje o dia foi punk, punk mesmo. E é isso aí, foi aqui que a minha vida deu uma reviravolta. Não foi por conta das paredes, não foi por conta da casa, não foi por conta de outras coisas, mas sim... Aqui que eu senti a presença de Deus, aqui que eu senti a vontade de ser fiel a Ele, realmente, né? Porque é fácil ser cristão, difícil é viver para Deus. Doar sua casa para ser um cantinho de oração toda sexta-feira, todos os dias, né? E quando a gente alugou essa casa, o propósito era de fazer nosso pequeno grupo com as crianças, com os jovens, e deu tudo certo, a gente conseguiu. Viemos para a igreja do Gramado, é a mesma igreja, gente, só que é do bairro. E percebemos que ela estava bem carente de professores, de pessoas para ajudar. Então nós sentimos realmente que essa casa foi, assim,
foi usada a pé por Deus. Vocês nem imaginam com qual dinheiro que eu paguei o aluguel dessa casa. O primeiro aluguel dessa casa. Vocês nem imaginam. Lembra aquele vídeo, aquele canal? Ele não é o primeiro vídeo do canal. Ele é, se eu não me engano, o terceiro, não me recordo. Mas assim, ele já estava no canal há um tempo. E depois de muito tempo que vocês começaram a assistir ele. Foi o vídeo onde eu saí para vender os meus crochês e consegui mais ou menos R$300, não me recordo. Mas foi com aquele dinheiro que eu consegui inteirar para mudar. E eu estava agoniada para mudar para cá, porque as minhas coisas molhavam tudo naquela outra casinha. Sujava tudo, estragou a TV já com pó que entrava na casa. E aquela casa nem era uma casa, gente. Era uma despensa que era alugada para a gente. E eu me sinto muito grata. É uma despedida sim, mas não é uma despedida triste não, é uma despedida de vou sair de uma casa de aluguel para minha casa própria, né? Já saí, só que agora que vai dar aquela sensação de dever cumprido, sabe? Porque agora nós já vamos entregar a chave dessa casa. Gente, hoje esse foi o vídeo, espero muito que você tenha gostado de me acompanhar. Se você quer me acompanhar na minha evolução, né? Aqui no canal, na evolução dos vídeos. Se inscreve no canal, não esquece de ativar o sininho para ser notificada na hora que eu mandar um vídeo, você ser a primeira pessoa, tá bom? Um beijo no seu coração e até o próximo vídeo.